Oi, galera. Boa noite, boa noite, boa noite. Oi, galera. Hoje eu quero mostrar para vocês aqui como é que faz o Guaraná da Amazônia. Mas você que ainda não se inscreveu neste canal, se inscreva, dê um like, compartilhe e visite a nossa página. Hoje vou ensinar para vocês como fazer o Guaraná da Amazônia com açaí. Com açaí, tá? Vamos fazer o Guaraná, porque tem muita gente que passa aqui e pede. Alguns já pediram para a gente fazer e mostrar direitinho. Então, veja só. Eu agora há pouco já coloquei o açaí, que é uma quantidade dessa, uma porção dessa aqui de açaí. Já coloquei no copo do liquidificador, entendeu? Você colocou no fogão? Ei! Vamos mostrar essa porção aqui para vocês, tá? Essa porção aqui, ela tem uma quantidade de amendoim, entendeu? Uma quantidade de amendoim. Essa do meio aqui é uma quantidade de leite, uma colher de leite. E essa outra aqui é a castanha do Guaraná. Tá pronto? Tá quase pronto. Deixa eu filmar outro. Tá recheio de chocolate?